E olha, as lavanderias self-service têm invadido as cidades de todo o Brasil, né? O conceito é utilizado há muitos anos na Europa e também nos Estados Unidos e é uma forma das pessoas lavarem e secarem roupas rapidamente em máquinas na rua e com um custo baixo. É muito vantajoso para quem quer poupar tempo, dinheiro e ainda tem uma pegada sustentável. Eu fui descobrir quais as vantagens desse tipo de serviço. Na Europa ou nos Estados Unidos, é comum ver as pessoas utilizando o serviço de lavanderia self-service. Aqui no Brasil, a prática também tem virado realidade para muita gente. O que você tem percebido, assim, das pessoas que procuram o serviço que vocês oferecem? Liz, a gente tem percebido que muita gente que mora em apartamento, que não tem onde lavar, onde secar roupa, vem aqui e é assim como se fosse uma salvação da vida da pessoa, né? Porque ainda mais com esse tempo aqui em Blumenau, né, que agora tem chovido bastante, muita gente vem secar, vem lavar. E é uma coisa rápida, né? A pessoa chega, lava, seca em 1h20, já tá tudo pronto, tudo limpinho, sequinho. É só dobrar a roupa, levar para casa e guardar no armário. A máquina de lavar, ela tem um tempo de 35 minutos padrão para lavar e a secadora tem um tempo de 45 minutos. Só que se a pessoa tem pouca roupa, né, roupas mais leves, não vai utilizar os 45 minutos. Pode abrir a secadora, retirar a sua roupa que, dependendo do tecido ali, né, da quantidade de roupa, vai secar bem antes. Né? De repente a pessoa tem em casa só a lavadora, ela pode lavar a roupa em casa e pôr secar aqui? Pode só lavar, pode só secar ou pode lavar e secar. Bacana. Isso é uma tendência, né? As pessoas cada vez vão adotar mais essas facilidades. Com certeza. É o futuro, né, Elise? Hoje em dia a gente tá vendo aí tantas coisas sendo, né, já partindo para o tecnológico, para essa praticidade, autoatendimento. Então, por que não lavar roupa também no autoatendimento? Ai, gente, outra coisa, funciona 24 horas. Se você tem insônia, vem lavar roupa. É isso aí. Pode vir de madrugada aqui que você vai conseguir lavar. Eu achei isso demais, até porque a gente mora numa região, né, de bastante indústria e que tem os turnos, então a pessoa pode aproveitar, né? Exatamente. Já temos visto muitas pessoas virem de madrugada lavar roupa, né? Durante o dia as pessoas trabalham, então às vezes não tem esse tempo de estar aqui na lavanderia, né? Então, podem vir de madrugada também, que vai estar conseguindo lavar e secar sua roupa. E mais, a ideia é poupar recursos naturais, utilizando menos água e energia, permitindo lavar as roupas de forma mais sustentável. Aqui na Lavô, a gente economiza água e energia, né? Então, cada ciclo, a gente gasta 56 litros de água. Em casa, num ciclo completo, a gente pode gastar até 300 e tantos litros de água. Nossa, é muita diferença. É muita diferença. Então, realmente, essa questão do ecológico, sustentabilidade na Lavô está super presente. Gente, e até a questão ali do sabão em pó e do amaciante, né? A roupa fica super cheirosa e é tudo dosado na medida certa ali, né? Sim, tem a dosagem certa para cada lavagem. O sabão e o amaciante, né, já estão ali na medida certa, que é o que a gente usa a medida do cesto, né? A gente orienta os clientes a utilizar realmente o cesto como medidor para que fique uma lavagem e até uma secagem bem boa, perfeita. Eu achei super fácil, porque o passo a passo, você chegou ali, separou a tua roupa, no próprio cartão de crédito ou débito, você já seleciona o que você vai querer do serviço. Exatamente, é bem assim, super prático, é para agilizar a vida das pessoas, né?